Todos os lugares, as ondas dos mares. Pois quando eu te vejo, eu desejo o teu desejo. Menino do rio, calor que provoca arrepio. Não faça um beijo. Já faça o seguinte. Já faça o seguinte. Tu me essa canção. Você vai largar pra ele, não faça beijo, não. Entendeu, não, Maurício? Você não falou que era... Não. Falei. Depois, aqui tem. Escute, você tá